Depois foi branquinho. Fica, não funciona!
Kumba, microball. Vai, Joana. Elas marcam todas. Bora! Já. Ficou um. Opa! Outra. Bora! Ai, passou. Bora. Vai, Joana. Thank you.
Vai. Vai, cara, vai, cara. Vai. Vai. Vai, sei lá, o Bora. É só arrebatar. É só arrebatar. Não deixa empatar isto. Bora. Por duas, pá. Bora. Até direto. Onde preferires. Aí é um frio. Sai fora.
Bora! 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 Chuta! Bora, vai! Boa, Cris! Boa, Cristina! O que é que pesa? Alguma já! Bora! Estava ali a ver a câmera. Garcia! Chuta! Já dói o tímpano. Bora! É agora! Olha, Sofia, não marca! É agora, vá! Marcas como sardinhas cozidas com esparguete. Com esparguete, não é? Bora! É agora! Vai, Sofia! Vai agora! Ainda vai o Leonardo cá atrás. Vai, Sofia! Vai, ninguém faz. Bora! Vai, vai, vai! Isso, vamos, vamos! Teve aquela paragem, Zita, não? Eles não contam. Acabou. Bora.